E aí, moçada, como é que vocês estão? Versão brasileira, Herbert Richard. Moçada que daqui pra atravessar a rua só, meu filho. Você tá doido, hein? Já chegamos aqui, agora nós vamos ver como é que vai ser esse evento aqui, beleza? Então, vem com nós! Aí, moçada, ó, agora vamos entrar aqui na concessionária da Harley, que é a maior da Flórida, maior concessionária da Harley Davidson da Flórida. Aqui é só entrada, moçada, fica de olho aí, ó. Você tá doido aí, ó. Olha aí. Doido aí, ó.
Tem o segundo andar também, olha lá, elevador. Vai que vai. E moto de tudo quanto é tipo e modelo, hein? Olha aí. Coisa linda. Galera toda aí, ó. Só curtindo o ar-condicionado. No calorão desse. Olha que show. Top, né? Olha aí. Vambora. Aqui, ó, é um dentro da loja, tem um museu também, ó, da Harley, olha aí, ó. 1916. Olha só. Que luxo. Essa aqui é 1914. Olha. 1950. Vai vendo. 47. E essa aqui, 42, da Segunda Guerra Mundial. Olha aí, que show que tá essa motoca, hein? Já vem com a garrucha aqui, meu filho. Olha, você tá doido, hein? Olha lá. Essa aqui, o câmbio é na mão, ó. Olha aí pra você ver. Top, né? Da polícia. E assim nós vamos mostrando pra vocês aí, moçada. Vamos mostrando tudo aí pra vocês. Vou comprar um pouquinho aqui de Daytona. Olha essas aqui, ó. Essas duas aqui customizadas. Olha que luxo que é esse aqui. Olha que doideira. É da Geico. Uma empresa de seguro. Olha aí. Olha essa, que loucura. Nossa. Troço de louco, hein? Ó. Olha aí, ó. Quem falou aí, ó, que a Harley Davidson tem moto de corrida, ó. A Buell é da Harley Davidson. Olha aí. Você tá ficando doido, hein? 1948, olha aí. Outra Buell. E essa daqui é uma V-Rod. Olha aí. Uma V-Rod de arrancada. Olha só. Com nitro do Brian. Pra você ver. Será que anda? Uma moto feita pra drag race, meu filho, olha aí. Só com arrancada, olha o pneu quadrado, ó. Essa daqui também, ó. Tem até o negócio aqui pra não empinar, aí, ó. Nossa, que louco, cara. Olha aí. Olha, que coisa linda. Nossa, você tá doido. Os triciclos ali, ó. Muito maneiro, hein? Olha aí. E lembrando que é de graça, mano. Você quer dentro da concessionária, hein? Olha aí. Só as raridades aí, ó. Top demais, né? E é isso aí. Vamos que vamos, olha lá. O Loguinho tá fazendo os vídeos dele também ali, olha lá. Ah, menina, hein? Você tá doido. Doideira, doideira. Vambora. E moçada, aqui, ó. Nós já paramos aqui pra, né, fazer o rango, ó. Olha aí o lugar onde a gente tá aqui. Dentro do evento aqui, ó. Uma cabana, olha só. E a gente vai comer um costelão de porco, né? Então já viu. Olha aí um pouquinho do lugar. Lotado, lotado, lotado. Porque o evento aqui, igual vocês viram aí, é só lotação máxima, meu filho. Cê tá doido. Aí, ó, vai vendo aí, moçada, ó. E choneira. Olha o costelão aí, ó. Ô, menino, agora vamos passar bem, hein. É, moçada, e é só doidura atrás de doidura. Olha só isso aqui, que troço. Você tá ficando doido, hein. Olha a altura da moto, ó. Tá maluco, olha. E, ó, turbo, hein. Turbinada, bicho. Olha só, tamanho da roda. Tamanho da roda, altura da minha coxa. Você tá doido. Olha só. Troço de doido, rapaz.
intercooler dela aqui, ó. Nossa, muito doido, hein? Aê, moçada, agora o pau tá quebrando aqui, ó. Agora é um Mocatroid, você tá doido. Aô, choneira. E o dronezinho lá, ó. Agarrado filmando a moçada lá. Viu ali? Olha lá. Chamou a bota aí. Moçada aí, ó. Galera no Brasa não tem o costume de botar som em carro, né? Galera aqui tá botando é nas motos, meu filho. Olha só pra você ver. Olha aí. Você tá ficando doido, hein? Olha aí. Essas aí são as motos da competição, olha só. Olha que coisa de doido. Olha só. Olha isso aqui. É uma mais louca que a outra. Olha só. Olha o tamanho dessa roda aí, ó. Olha só. Essa aqui já ganhou algum prêmio já. Olha aí, ó. Olha aí, os amplificadores aí, ó. Olha aí. Olha só, moçada, o detalhe das motos, olha só. O motor é todo feito. Olha essa pintura. Olha que doideira.
Tá doido, doido? Você tá doido aí. Olha aí. Olha, essa aqui tá normalzinha, né? Turbinada. Olha aí. Olha aí, olha esse turbo aqui, moçada. E o escapamentinho aqui, ó. 131, colega. Você tá doido? Olha aí, moçada. Aí, ó. Suspensão Olins. É, meu filho. Você tá ficando é doido. Olha que loucura. É, moçada. Não é brincadeira, não, hein? O troço é doideira mesmo, hein? E vamos seguindo nosso passeio aqui, vamos embora. Aí, moçada, agora no Daytona Speedway, olha aí, ó. Mais uma parte do evento aqui, ó. As moteiras. E olha aí, ó, olha o Speedway aí, ó. Olha a altura da arquibancada. Aqui as costas da arquibancada. E a moçada aqui, ó, só vendo aqui o movimento, só, olha aí, que show. Aí, tá vendendo, hein? Olha aí. Show de bola, hein, moçada? Senador! E não tem jeito, tá em Daytona Beach, tem que dar uma passadinha aqui. Na beach, né? Na praia, olha aí. Que show. Daytona Beach aí, ó. Ali é um restaurante, moçada, ó. Fica no meio do pier, olha lá. Show. Olha aí. Ei, marão, só. Aí, o calçadão aí, ó. Vai que vai, ó. Top, hein? Show do milhão. Olha o estilingão lá, ó. Cê tá doido, meu filho. Cê tá doido. Boa nada. As gaviotas. É isso aí, ó. Daytona Beach. É nozes.
Finalizei, moçada. Já ficou de noite, já vimos moto de tudo quanto é jeito, já andamos pra baixo e pra cima aí. E esse aí foi um pouquinho do Daytona Biketoberfest aqui em Daytona Beach, beleza? As moteiras já estão aí, ó. Nós estamos preparando aqui pra poder rachar fora. Agora nós vamos embranhar nessa escuridão aí, ó, até chegar em casa. E é isso aí, beleza? Então é nóis. Fica assim. Acerta a caveira aí, ó. Caveira tá torta. Essa caveira tá torta. Aê, ó. Agora sim, café. Não. Não tô aqui, amor. Coisa boa. Tá vendo? Precisa sofrer. Essa moto vem muito bem. Esse negócio. Vai lá em Sunny FM. Vamos com os óculos, já tá em passando.